E aí, pessoal, tudo bem? Você aí que é apaixonado como eu na área militar, eu deixei para você alguns treinamentos que estão logo aí abaixo do vídeo, né? Logo aí abaixo. São treinamentos muito legais, né? Você que é apaixonado pelo militarismo, né? Gosta de cursos, treinamentos, na área militar, em todo segmento. Então dá uma olhadinha aí, logo abaixo do vídeo, logo aí na descrição do vídeo, que eu acredito que você vai gostar, como eu gosto, muito apaixonado pela área militar desde pequeno. E eu sou apaixonado em treinamentos em área militar. Eu gosto muito, sou apaixonado mesmo. Então estou deixando aí alguns treinamentos para vocês aí conhecerem. Acredito que vocês podem se identificar com alguns treinamentos como este. E adquirir, assim como eu, executar algumas tarefas, na área militar. Então, valeu, pessoal, muito obrigado.